E aí, galera do canal, beleza? Beleza! Vamos fazer uma gameplay hoje diferente no jogo do Chuck Norris. O Non-Stop Chuck Norris. Ele é para Android, certo, pessoal? Ele é free, mas é bem bacana. Confere aí o videozinho. Ele é para Android, que nem eu falei, ele é free, né? Pode baixar. E a melhor parte, né? Ele é Chuck Norris. Chuck Norris não tem erro. Sabe, né? Que um dia ruim na vida do Chuck Norris só tem um nome, né? Apocalipse. Não, stop, vamos ver aqui, ó. Quando Chuck Norris vai nadar, os tubarões gritam de pavor: Chuck na água! Chuck Norris é o cara. Sabe, o Chuck Norris, quando ele faz flexão, ele não levanta o próprio peso, né? Ele empurra o planeta. Norris é ralado. Chuck Norris, os dinossauros olharam torto pro Chuck Norris. Uma vez. Vamos ver se vai bombar aqui o joguinho, tá carregando. Uma hora depois. Qual é a moral desse joguinho? É um jogo assim, non-stop mesmo, ele não para. O Chuck Norris vai e vai matando. Só vai fazendo os especial, pegando as armas. Ele é um jogo assim, em sequência. Por isso que eu vou tentar fazer ele do início ao fim. Ou pelo menos boa parte dele agora, para vocês dar uma conferida, certo, pessoal? Não se esqueça de se inscrever no canal, quem não é inscrito ainda, deixa aquele like. E se já é inscrito, confere o videozinho até o final. No final vai ter indicação dos canais parceiros. E no comentário fixado, que eu sempre deixo aqui, vai ter os nossos parceiros naquela lista gigantesca. E é gigante mesmo, porque assim, ó, só tem parceria. Agora começa a historinha. É tipo um robô controlando os bandidos. Então tá, galera, vamos ver aqui como é que é a funçãozinha do game. Parece o mito Chuck Norris, ó. Sou eu, Chuck Norris. Eu vou na frente e ataco automaticamente os malzones. Você cuida dos golpes especiais, ou seja, ele é dinâmico. Enfim, aquela ali é a barrinha de vida dele. Com certeza deve ser infinita, porque não, ele é o Chuck Norris, né? O Chuck Norris, quando o bicho papão vai dormir, o bicho papão deixa a luz acesa, né? Por causa do medo dele, do Chuck Norris. A gente tem um golpe aqui, que é o chute, vai ser um chute giratório. Demora 4 segundos para voltar. E o trovão, o que o trovão faz? É um estrondo, demora 5. A missãozinha é derrotar 10 inimigos. Vamos lá, já foi 5. Vamos usando aqui os especial para matar. Beleza, mano. Chefão, é o cara feio. O mestre nos deu um grande poder. Ele fez de mim um chefão. É hora de morrer, Chuck Norris. Mal sabe ele. Só que o Chuck Norris é tão ralado assim, é tão forte assim, tão Chuck Norris, que ele perdeu a virgindade antes do pai dele. Ah, cara feio. Tirou um ouvido do Chuck Norris, hein? Isso aí é perigoso, sabe? Se o Chuck Norris um dia se atrasar, é melhor o tempo passar mais devagar. Vamos ver, a gente ganhou uma caixinha de iniciante. Vamos ver aqui como é que a gente tira. O que eu ganhei? Nossa. Vai lá, Chuck. Fase 2. Começou o confronto. Abriu a mochila. Tá dando um tutorialzinho, vamos ver. Revele sua nova arma. Vamos ver, um pau de selfie? Bastão de selfie. Fecha a mochila. Você quer usar isso como arma? Escolha estranha, mas tudo bem. Vai deixar meu ataque automático mais forte. Vou usar um pau de selfie pra atacar. Vamos ver, nas mãos de Chuck Norris, tudo é uma arma. Sabe que as lágrimas do Chuck Norris pode curar o câncer, né? Pena que ele nunca chora. Vai ver, Chuck. Tem umas lutas aqui meio bugadas aqui, mas sabe que o Chuck Norris, ele vai recuperando vida, né? Afinal de contas, ele é o Chuck Norris, né? Que é essas lutinhas pra ele? O Chuck Norris contou até o infinito, duas vezes. Vamos lá, passando da primeira parte da fase, agora tem que derrotar 10 inimigos. Vamos lá. Cadê os loucos? Ah, chegou. Ah, não dá nem cheiro. Peguei ele. Vamos fazer o que? Pegar ele. Ele é o Chuck Norris.
Sabe que 98% das mulheres do mundo já transou com o Chuck Norris. Outros 2% é as filhas dele, né? Que não pode. Aposto que quer saber quem é o mestre, não? Mas nunca vai descobrir, porque eu vou descobrir você. Vou destruir você, Chuck Norris. Acho melhor não deixar o Chuck Norris brabo, né? Porque ele sabe, né, que o Bruce Banner, quando se irrita, vira o Hulk. E o Hulk, quando se irrita, vira o Chuck Norris. Ele já era. O Bandidor. Bandidor é ralado. Vamos ver. Mais uma caixa de iniciante. Ah, aquela roupa amarela que ele usa no... Acho que é aquele do filme do Bruce Lee, não é? É do Bruce Lee ou do Kill Bill? Acho que é do Bruce Lee. Fase 3, confronto. Vamos ver na mochila. Ganhar uma armadura, colete jeans. Revelar o poder do dragão. Vamos usar. Vamos lá, vamos ver o que o jogo oferece. Fecha a mochila e vamos lá. As roupas fazem o homem. Meu peito cabeludo é forte. Mas roupas me dão mais vida. Que me deixam mais duro do que um bife de ontem. Chuck Norris é legal. Até que Chuck Norris não usa relógio, né? Ele decide, cara, só. O corpo de Chuck Norris. Toda a roupa é uma armadura. Olha o cara voando na telinha. Vai lá, trovão. Puxa. Chuck Norris é. Não tem pra ninguém. É que uma vez o Chuck Norris pediu um Big Mac, um McLunch, né? Big Mac no Bob's e fizeram pra ele. Cara, não tem que dizer. Chuck Norris é o Chuck Norris, faz concluído. Tá escuro essa fase, tá bem à noite. Sabe quando Deus fez o mundo, né? Ele falou assim: faça-se a luz. O Chuck Norris mandou ele pedir por favor. O negócio não é assim, não, do jeito que ele quer, né? Pô, é o Chuck Norris, né? Até porque assim, ó, o Chuck Norris é um cara que não segue tendências, né? As tendências que segue o Chuck Norris. Só que daí as tendências acabam, né? Porque afinal, quem é que vai seguir o Chuck Norris e vai ficar impune? Tu vê que a dinâmica do jogo é tão boa, né? Não precisa nem ficar tão preocupado com o Chuck Norris, porque afinal de contas, o Chuck Norris ele derrota todo sozinho, né? Que nem assim, o Chuck Norris quando quer comer um ovo, sabe o que ele faz? Ele quebra uma galinha. Chuck Norris é. Cara, muito rápido. Chuck Norris demora 3 segundos pra passar uma hora. Se você conhece mais algum desses facts do Chuck Norris, manda nos comentários, é muito legal, mas manda os legal, né? Sabe que nem por exemplo, quando o Chuck Norris vai no médico, o pulso dele é medido em escala Richter, tão forte que é. Manda ver, Chuck Norris. Beleza, agora é o chefão. Vamos lá. Chefão gatinho, eu sou o gato robô 9000 e todos obedecem a mim. Sua tentativa patética de me impedir termina agora. Vamos lá, gato robô 9000. Estrondo, chute. Tu vai matar o Chuck Norris. Existe isso? Ele é forte. A armadura dele está programada com todos os meus golpes. Vamos melhorar meu equipamento antes de chegar no chefão. Ah, acho que é tudo friamente calculado. Vamos ver. Vamos melhorar. Melhorar o pau de self. Ah, o chefão ali, ó. Impossível, Nilve. Melhorar. Beleza, melhoramos o bastão. Agora vamos melhorar a nossa armadura. Chame o chefe. Agora vai estar fácil. Ah, Chuck Norris é ralado. Sabe que o Chuck Norris que faz a cebola chorar. Não é o contrário, vamos ver. Ah, agora é uma luta mais. Não dá pra dizer de igual pra igual, até porque Chuck Norris assim, ó, ele viaja na velocidade de Norris. E a luz não tem coragem de ultrapassar ele. Isso não acabou, Chuck. Eu ainda controlo todo mundo em todos os universos. Estou te esperando no Distrito Nebuloso. Excelente, parceiro. Você melhorou nosso equipamento e juntos fizemos justiça com os punhos. Continue com as melhorias e vamos dar uma surra do mal. Ó, o gatinho fugiu. O gato roubou. Parabéns. Você encontrou a caixa de cowboy. O que é aquilo, meu Deus? Chuck Norris. Agora tá 20 inimigos. Vamos ver o que é isso aí. Fazendo chapéu aqui.
Vamos revelar. Chuck Norris tem o melhor senso de humor do mundo, nada mais engraçado do que uma máscara de cavalo. Chuck Norris com aquela roupinha amarela, máscara de cavalo. Não basta. Eu sei, fico demais com esses chapéus, mas eles também fazem esses golpes especiais que causaram mais dano ainda. Olha o Chuck Norris. Chuck Norris gosta de uma zoeira. Quem é que não gosta, né? Vamos lá, Chuck. Mete um chute nos loucos. Três inimigos derrotados de uma vez. Beleza, vamos lá. Tem que derrotar aqueles. Dá um impacto e chute. Quatro de uma vez só. Quatro de uma vez só de novo. Já foram seis. Cinco de uma vez só. Não, falta só mais um. Não tem pra ninguém quando o assunto é Chuck Norris. Sabe quando o esperma do Chuck Norris sai na ejaculação, o nome disso é tsunami. Não esquece, se você sabe mais algum dos factos do Chuck Norris, manda aí pra gente. O Chuck Norris, quando vai tomar café, ele enche a boca de grãos, mastiga e joga água quente direto na goela. Ela é ralada. Vamos tentar terminar essas fasezinhas aqui para ver o que a gente consegue fazer. Ah, mano, tá batendo aqui nós, né? Vamos trocar, vamos botar o pau de selfie, vamos melhorar ele mais ainda. Tem 67 de dinheiro. Vou melhorar o ataque. Ataque a bordinha. Beleza. Vamos melhorar a roupa. Vamos fechar o mochila. Não precisa ficar preocupado. Afinal de contas, eu ganhei uma medalhinha ali. Tá brilhando. Subiu de nível. Você desbloqueou um novo. Abra golpes especiais. Tem um livro de. Tem um super livro de golpes especiais. Vamos ver. Sombra. Equipe seu novo especial. Como é que faz? Já foi? Tá. É isso aí. Porque subimos de nível, aprendemos mais um novo golpe especial excelente. Vamos experimentar. Vamos lá, né? O que é a sombra? Mais um Chuck Norris. Ah, acabou a fase. Vamos lá, Chuck. Já tá 20. Vou derrotar inimigos e ganhar moedas, mesmo quando você não estiver jogando. Quer que eu avise quando tiver chefão? Isso que é confiança, hein? Ele não precisa nem que a gente ajude ele. Ah, Chuck Norris. Cabeça de cavalo, zoeira e a sombra. O jogo é autônomo, né? A gente tá aqui só pra visualizar. Muito top esse jogo, pessoal. Bom, eu gosto do Chuck Norris por causa dos facts, né? Fazer aquelas zoeirinhas e coisas. E o canal é legal assim quando é divertido, né? Esse joguinho do Chuck Norris é bem bacana. Vamos terminar mais essa fasezinha aqui, pelo menos. Opa, achei uma caixa misteriosa aqui. Oferta especial. Assista o pequeno vídeo e receba grátis seus prêmios. Só que não. Acaba com ele, Chuck. Era uma vez. Vamos lá, chefão. Estamos no chefão. Vamos terminar esse chefão pelo menos, certo, pessoal? Vamos chamar a sombra. Um bom chute. O bandidor especial dele é a cura. Vamos lá, finaliza! Já era pro bandidor. Vitória, encontrou a caixa do cowboy. Eita, mano, serra elétrica. Abrir o menuzinho aqui do lado só pra dar uma espiada. Vamos ver aqui. Arma nova. Vamos revelar motosserra. Ela tá com o mesmo poder do pau de selfie. Beleza, agora tá bem diferente. Só que o jeito que ele bate com a motosserra, que legal, né? Ele pega pela lâmina. Esse é bacanudo, é igual no filme do Guardião. O cara vai serrar
E ele pum, segura a serra na mão. Tecnólogos é um cara, não adianta, né? É porradaria comendo solto e é legal que você. É, ele é fácil porque afinal de contas é o Chuck Norris, né? Chuck Norris não tem erro. O Chuck Norris ele almoça o Vin Diesel e janta o Steven Seagal. O Chuck Norris, quando tá jogando Pokémon Go, ele já tem as 7 gerações capturadas, sendo que são só as 2 primeiras. Estou ficando orgulhoso de você. Qual o seu nome? Deixe sua marca no bom e velho placar. Vamos lá, botar no. Vamos lá, abre. Como é que eu escrevo? Ah, tá. Retro Gamers BR. 3.0. Ok. Isso aí, Retro Gamers BR. Vamos abrir o placar. Tô em 10. É, vamos lá. Opa, ouço barulhos. O Tecnológico tá matando as pessoas. Não dá pra ratear. Não vê? O Tecnológico tá fazendo um estrago. Pode acabar com toda a vida no planeta. Sabe que os alienígenas têm medo de ser abduzido pelo Chuck Norris. Eita! Pegar mais um, deu 26 aqui, vamos arrumar. Nossa, aproveitar os dinheirinhos que estamos ganhando, né? Vamos deixar as arminhas mais top ainda. Não que Chuck Norris precisa. Beleza. Vamos ver, agora tem que derrotar 20 inimigos. Ganhamos um troféu, vamos ver o que é. Você passou batata quente no placar. Chegaram à fase 18 para derrotar Brian Azarento. Brian Azarento é o nome, né? Fase 11 do Beco. Vamos chamar a sombra, chamar o trovão e dar o chute. Morra! Só que não. Sabe que o diabo inventou o inferno porque não podia conviver na superfície com o Chuck Norris, né? Era muito terror. Eita, mano. Chama a sombra e dá o chute. Nossa senhora, é uma pancadaria, é um massacre. Sabe que Hiroshima e Nagasaki, que as bombas nucleares, foi um problema de gás que teve o Chuck Norris. Meu sushi estragado, eu. Era uma vez. Chama a sombra, mete o trovão. Pá, já era. Eita! O próximo desafio não vai ser moleza, parceiro. Vamos melhorar nosso equipamento. O que tem pra melhorar? Chapéu? Máscara do cavalo. Tá, não tem mais. Beleza, vamos pro chefão. Vamos dizer que é fácil, vamos lá. É o beta analfabeto. Vamos lá, beta analfabeto. O poder do beta analfabeto é invocar os amigos. Eu também tenho um amigo pra invocar aqui. Já era beta analfabeto. Fase 11, fase 12, sei lá que fase é isso aqui. Tá concluído. Certo, pessoal? O joguinho vai ficando por aqui nesse primeiro vídeo. Se você quer que ele volte, manda nos comentários. Vamos buscar mais alguns facts pra continuar a série, certo? Muito obrigado pela atenção, deixe seu likezinho e até a próxima.